Passei, né, mano? Requeciona, rolão, porque eu não quero ficar com CC. Será? Eu quero primeiramente, antes de tudo, você já vem na inscrição, tá? Na curtição. Vai lá na seguição também, me seguindo lá nas redes sociais que tá aqui embaixo. Também vou mostrar aqui pra vocês não fazer o louco. Nesse vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês essa make aqui, ó. Que eu tô no meu olho, na minha face. E eu vou mostrar pra vocês um pouquinho, né, do que eu uso, como que é, as técnicas. E nisso eu tô falando também. Vou dar uma editada no vídeo. E é isso, gente. Se você gostou, deixa o teu like aí. Se inscreve. Eu não sou muito de ficar fazendo esse negócio de deixar like, não sei o que. Eu não consigo falar essas coisas. É muito pesada. Mas estou falando pra você não esquecer. Deixa o like aí, se inscreve. E vambora pro vídeo. E aí, caralho! Porra! Gente, hoje vai ter vídeo de make, tá? Que eu tô fazendo o vídeo da tatuagem. Mas esse daqui vai ser postado só depois do vídeo da tatuagem. Maquiar, né? Pra fazer o vídeo. Nisso que eu maquiar, falei, não, eu vou gravar maquiagem, que aí já fica dois vídeos, né? Pronto. Mas aí, quero já antes pra vocês já vir na inscrição, entendeu? Curtindo aí. Divulga pras amigas make. Eu não sei que make eu vou fazer ainda. Porém, vai sair uma coisa linda, que vocês sabem que vai sempre sair uma coisa linda, entendeu? Pode confiar, não tem essa, não tem babado. Aí eu vou começando com vocês, né? Falando. É o Arte Attrack. Se eu posicionar esse babado aqui direito pra minha face. Primeiro de tudo, a gente começa pelo quê? Pela lágrima de unicórnio, né? Pelo Prime. Vocês podem ver que a pele já fica mais, ó, brilhosa, tá vendo? Nessa maquiagem, mas nessa no Brasil mesmo, bebê. Gente, vou usar babado aqui, não tem nada. Que ódio, pra fazer a linha pra vocês, né? Daquela mona que vem pingando assim, mas não tem nada. Tá tudo vazio. Que eu deixo as coisas abertas, vai tudo se espalhando. Então, gente, a gente vai pegar, vai pentear a sobrancelha. E aí, depois, com um pincel chanfrado e uma paleta de sombra, né, que a senhora goste, né, da tua sobrancelha. Tem que ter a cor certa, porque senão fica aquelas coisas, né? Mas eu gosto bem carvão mesmo. Como eu ensinei vocês lá no story, a gente vai pegar e fazer o quê? Preencher a sobrancelha todinha. Então vou ficar bem quietinha aqui e vou preenchendo. Vocês pegaram e fizeram o babado do contorno da sobrancelha, o que a gente vai fazer? Vai pegar um pincel e um corretivo, tá? Deixa eu catar aqui, porque não é nada separadinho, não. Aqui é tudo na catação. Eu uso esse daqui, ó. Esse aqui que já tá no talo também. Esses dois aqui, ó. E aí, você joga o corretivo pra pálpebra, porque aí vai dar um babado pra gente botar a sombra, entendeu? Já vai ser um negócio pra sombra grudar, igual. De vocês ficou assim. Vocês vão fazer o quê? Vão pegar uma esponjinha pra espalhar esse corretivo aqui. Esse lugar tá torto, esse inferno.
Agora a gente vai pegar uma sombra clara. Eu vou usar qualquer uma, pode ser usada qualquer uma sombra clara que você tiver, porque vai servir só de base pra nossa pálpebra, pra gente depois jogar a sombra que a gente quer. Primeiro com esse segundo. Vou fazer meio que laranja, com um fundo meio vermelho, meio laranja. Vai dar um babado aí, Mona. Cata, só cata. Gente, agora eu vou pegar esse pincel aqui. Fazer igual aquela Mona tá focando. E essa sombrinha aqui, que vai ser a laranja. Então a gente vai pegar ela e vai espalhar pelo nosso côncavo todo, esfumando bem. Beleza, esfumou a primeira sombra, agora a gente vai para a segunda. Você acha tipo uma sombra no tom da tua, entendeu? Eu vou usar essa daqui, que é um pouco puxado pro vermelho, um pouco puxado pro laranja. Eu não sei se eu tô daltônica ou esse aqui é só vermelho, mas eu acho que vai ficar MAC. Eu vou pegar todos os tons que eu tenho de vermelho e de laranja. E esse babado desse vermelho aqui é o Close. E esse aqui também. Então, tipo, eu vou misturando tudo e jogando pro côncavo. Jogando pro côncavo, jogando pro côncavo. Vou botar aqui. E aí vocês vão esfumando esse vermelho, que aí vai dar meio um tom de laranja. E aí aquele laranja que a gente botou primeiro vai ficar no fundo, entendeu? Então vai dar um contraste bem bacana. Então, gente, ó, pegar sempre na ponta do pincel com a mão levinha, mona. Que eu acho que esse é o segredo. E vai que vai. Gente, cruz credo, eu não escuto. Eu não escuto áudio. Pronto. Agora eu vou tentar fazer aquele negócio do cut. Eu não sei, mas é porque eu quero jogar meio que um brilho. Ah, antes de terminar o olho, vamos jogar o pigmento. Eu uso esse pigmento aqui, eu adoro ele. Da Cigana. Pigmento da Cigana, mona. E tipo assim, a gente vai jogar ele, vamos fazer o ponto de luz com ele. E vamos também jogar ele aqui, ó, na sobrancelha. Agora a gente vai fazer o negócio do cut. Eu não sei, a primeira vez que eu fiz ficou uma bosta, mas eu vou fazer aqui. E no final tudo vai dar certo, mano. Não dá em nada. Entendeu? Se ficar uma bosta, se ficar... Mano, porque aqui a gente não é profissional, entendeu? Não tá escrito nada de Jupa XT Makeup. Entendeu? Aqui a gente dá um trato na face do jeito que a gente pode. Esse coisa aqui, ó, esse corretivo. É assim, vou jogar um pouquinho de... diluidor, né? Diluidor, gente, é muito bom. Porque às vezes, tipo, essa paleta vem com o babado muito consistente, entendeu? Com os corretivos muito consistentes. Então, tipo, o que eu quiser mais molinho, eu vou lá, pingo um pouquinho de diluidor e o babado começa a amolecer, mano. Fica igual a Maria Mole. E aí dá pra usar, entendeu? Então, tipo, às vezes você acha que a paleta é ruim, mas não. É só ter o diluidor, mano, que aí o babado já fica close. Já fica assim, ó. Vou marcar aqui. Vou olhar pra cima. Aqui vai ser a marca de onde eu tenho que fazer meu cut. Vamos lá. Com a bosta, mas não desista. Eu te falei, não desista.
Olha lá meu limite. Achei que era o bofe da comida, já achei que logo ele queria te socar. Ai, meu Deus! Bicho aqui! Gente, passada, olha isso aqui. Mano, chocada. Ainda bem que não caiu tudo. Sim. Caralho, eu e minha mania de deixar as coisas abertas. O que, que eu falei? Pronto, agora a gente vai fazer o quê? Eu gosto desse babado aqui. Eu já mostrei pra vocês lá no meu stories. Vende na louca. Isso aqui é mó adianto do caralho. Isso aqui é o quê? Simplesmente sombra em glitter. Caralho, que inferno. As porra fica sumindo tudo dessa buceta desses babados. Aí embaixo, ó. Embaixo. Não sei se é a mesma cor, mas eu vou usar esse aqui junto com esse aqui. Primeiro eu vou tacar esse aqui. E eu taco com o dedo mesmo, ó. Olha essa maquiagem, essa coisa aqui. Ó. E também eu espalho. E tipo, gente, isso é mó adianto. Tem outras cores também. Tem um vermelho, ó. Vermelho já tá aqui. Rosa, azul bebê. Ih, mano, várias cores. Vou tacar agora um pouquinho do outro glitter, que é esse aqui. Vou pegar um pincel qualquer. Vamos pra parte do delineado, que é a parte que, né, tem que sair, mona. Tem que sair o dois e vá, porque senão... Tentando caçar aqui a caneta aqui, delineado. Eu faço com a caneta, eu faço com qualquer coisa, entendeu? Já peguei a prática, já sei fazer, já gosto de fazer. Mas tem vezes que sai um lixo, mas não dá em nada. Fica bonito igual. Que eu vou mostrar pra vocês o macete, entendeu? Tipo, tu fez o gatinho ruim, não tem babado não, mano. Depois tu vem consertando com o corretivo, eu fico peru. Ó, enquanto a gente tá esperando o delineador secar, a gente vai pegando o cílio, vai passar a cola e vai esperar secar. Eu já falei que é o ó pra colar a primeira vez que a gente tenta, vai ficar ruim. Vai, mona, vai ficar, não adianta, entendeu? Mas é prática, você tem que ir tentando toda vez, entendeu? Se você tentar só uma vez e depois desistir, não vai aprender nunca, mano. Você tem que ficar tentando, fazendo a make, fazendo. E aí, quando tu vai ver, tu já vai estar, mona, professora, ratíssima. Enquanto a cola vai secando, lá do babado do cílio, a gente vai fazendo o quê? O cusset, né, do delineado. Agora eu vou colar o cílio. Começa colando pelo meio e depois vai apertando as pontinhas. Colar o outro. E enquanto essa parte do olho vai secando, a gente vai partir pra parte da pele. Gente, já passei a base, tá? A base eu passei dando batidinhas. A base que eu uso é essa daqui da Feminice.
dando muitas batidinhas, porque a gente não pode fazer aquele movimento de, tipo, que tá passando um pincel, entendeu? Tem que ir dando batidinha pra baixo e penetrar bem na nossa face. Pra ficar grudada várias horas. E eu passei uma quantidade bem grande de base, entendeu? Porque aqui é quilos, meu amor, de maquiagem. Porque se for pra botar maquiagem, ficar com a mesma cara, meu amor, então esquece. Eu gosto de ter duas caras. Tem duas opções, entendeu? Ah, hoje eu quero usar minha cara normal. Então vou lá e uso minha cara normal. Ah, hoje eu quero usar minha cara, como é que eu vou lá e faço a make babado. E como eu falei, eu pego essa esponjinha aqui e venho dando batidinhas pra tirar o babado do excesso. Que ficou, né? Aí agora a gente vai pra parte de quê? Do corretivo. Vou voltar com aquela paleta, com essa paleta aqui. Vou pegar a esponjinha e vou ficar molhando nos clarinhos que tem. Aí a gente vai pegar o pó banana, tá? Pegar o pó banana. Eu pego esse negocinho aqui, ó. E a gente vai deixar isso aqui marinar. Enquanto a gente vai estar, tipo, isso aqui tá marinando, a gente vai fazer o contorno. E depois a gente volta. Mas o olho também tá secando, gente. Tipo, o olho ainda não acabou não, entendeu? Então, tipo, vocês deixam a pele de vocês marinando aqui. A olheira bem. Porque é close, mona. Gruda babado, corretivo. Gruda mesmo, de verdade. Contorno quer dizer, corretivo não, de contorno. É em pó. Contorno em pó. E eu só uso esse aqui, dá pra ver, né? Que é o que mais tá usado. Botar um pouquinho no pincel e com movimentos assim, ó. Eu marcando minha bochecha. Eu gosto de bem marcado. Se você não gosta, o problema é teu. Tu faz do teu jeito. Eu gosto de muito marcado, mana. Amo marcar aqui na bochecha. Aí o que aconteceu agora? Voltar lá pro pó banana. A gente vai passar embaixo. Ficou faltando, porque a gente tem que selar. Ah, por que que não passa aqui nessa parte? Porque a gente já selou aí com o pó de contorno, entendeu? Então não tem necessidade de passar o pó banana, ela vai só gastar pó. E você passa onde não botou pó, porque aí vai selar a pele. Eu amo esse pó banana, gente. Amo de verdade. É muito bom, muito fininho. É translúcido. Não aparece muito, entendeu? Embabado assim. Então é close. Tu pode ver que a gente fez daqui, daqui, daqui. Então já deu tempo daqui marinar. Então a gente já vem pegando um pincel de pó. Eu gosto desse daqui. Ele é muito bom. Eu comprei ele no AliExpress, não é da Lucas, quando eu tava lá em Miami. E aí você vai passando, tipo, esfumando, sabe? Gente, agora a gente vai fazer o contorno do nariz. Agora a gente vai pra parte do iluminador. É a parte que eu mais gosto também. Eu passo vários iluminadores. Gosto de passar um monte. Que acho que só um não dá efeito na minha pele. Eu vou começar por esse aqui, ó. Da Louis Sans. Gosto muito das coisas de lá, dessa marca. Iluminação que tá o gol. Mas vocês já vão vendo aonde que eu gosto de aplicar, ó. Embaixo do queixo, em cima da boca. Aqui. E aqui. No nariz. Esse aqui, ó, ainda é aquele iluminador de lá do primeiro vídeo, que eu faço aquela make com a, que a Arthur tá até no vídeo. Então, esse iluminador é de lá dessa época, mano. Pura.
eu vou pegar outro iluminador, porque ainda não acabou não, maratona, mano, de iluminador. E vou passar. É desse aqui, ó, da Luiz Santos. Tá quebrado também. Tem um da Anastasia Beverly Hills também que eu gosto, só que tá quebrado, mas eu uso igual porque não dá em nada. Aí agora eu vou fazer o pigmento aqui. Vou botar lá pro olho. Pra fazer o nosso pigmento. Vou pegar com o dedo e vou só encostar aqui, ó. E agora a gente vai vir com o quê? Com o rímel. Que é pra dar mais um babado no olhar, pra ele ficar bem... Rá! É um batom da Tracta, eu gosto muito dele. Tá vendo que eu falei, ó? Mas não dá em nada não, porque não dá nem pra ver. Esperar o batom secar um pouco. Pra vir na correção dele. A mesma coisa que a gente fez com o corretivo, com o delineador, junto com o corretivo, a gente vai fazer com o batom, que é tipo coisar a boca e tal, consertar onde tá babado errado. Bom, depois. A zona! Vou pra arrumar isso aqui, vai ser o peru, mano. Peru! Vocês ficam aí do outro lado da tela só assistindo, né? Ninguém vem aqui me ajudar. Meio de confiança. Então, gente, eu acho que essa é a maquiagem que eu fiz hoje pra vocês.